bota pra quebrar, é o Ben 10. Caraca, hoje meu avô levou eu e a mãe Riquelme pra praia. Caraca, aqui tá muito bom. Meu Deus. Caraca, essa praia aqui tá muito boa. Nossa, tem um bicho ali. Deixa eu matar aquele bicho ali. Sai, bicho. Vai embora. Pronto. Aí deixa eu mexer logo no meu relógio pra ver o que tá acontecendo com ele. Ele fica fazendo um bocado de ali do nada, velho. Deixa eu ver. Gwen, o que foi? O Ben tá mexendo no relógio. Verdade, vô Max. O Ben tá mexendo no relógio. Ô, Ben. Por que você tá mexendo no relógio? Bora aproveitar a praia. Não, mas para de ficar mexendo nesse... Para de ficar mexendo nesse relógio. Bora aproveitar a praia. É porque, vô Max, é que fica aparecendo um bocado de alien do nada. Fica aparecendo um, fica aparecendo outro. Aí do nada, vô Max. Eu, hein, que estranho. Sim, você falou que tá certo, né, mas deixa eu esperar lá, bora aproveitar a praia. Tá mó sol. Por que o sol tá indo esse pó? E eu vou lá saber. Vê, tem uma cama aqui do nada. Alguém colocou essa cama aqui, só que não dá pra dormir, eu acho. Não vou dormir nesse lugar. Mas eu acho que eu vou. Não, Ben, você não tem coragem de fazer isso, não. Pera aí, não, eu vou dormir, não. Ok. Tá, beleza, ok. Então, deixa eu... Eita, tem uns bichos aqui morrendo. É. Hoje não tem nada pra fazer, né? É, sai daqui, bicho. Vai embora. Vai embora. Vou virar. Ô, vô Max, é que... Deixa eu... Ah, não perguntei o negócio. Fica aparecendo um bocado de alho do nada. Que eu acho que é... 12 aliens, junto com o cipó selvagem e o lobisbeno. Sim, você falou que você tá certo, mas deixa isso pra lá, bora aproveitar a praia. É, panaca, bora aproveitar a praia. Não me chama de panaca, panaca é tu. Cala a boca. Ah, ela tá certa, você é um panaca. Fica quieto, você é panaca também. Ai, meu Deus, meus primos são chatos, vô. Ah, os meus primos não são chatos, eles são legais. É, eles... E ainda por cima são chatos. E panaca. Panaca é tu. Eu vou me transformar. Não me faça eu virar o quatro braços. E o que você vai fazer? Hahaha, o que você vai fazer? Fica quieta. Ah, quer saber? Eu vou. Ah! Socorro, minha netinha tá se afogando. Tem monstros embaixo dela, minha netinha tá se afogando. Você tem que salvar ela, primo. Pera aí, Riquelme. Vou me transformar no. Quem eu posso me transformar? Aquático, isso é uma boa ideia, Riquelme. Nossa, transforma no... Isso é Kitod. Mas se é Kitod anda pra casa na água? Não, só o aquático. Então vou me transformar no aquático. Tá na hora de virar herói. Aquático. Quem mexe com o monstro vai mexer com este aqui. Aquático. Me salve, minha netinha. Oi, eu sou aquático. Você é um mano, sai daqui. Calma, eu sou um alien. Eu sou um alien herói. Nossa, que legal, vai lá salvar minha netinha. Não se preocupe, senhora. Eu vou chamar. Oi. Monstro vai mexer com o aquático. Obrigado, aquático. Tchau.